Bom, o Molina comigo era uma coisa assim, eu conheci o Molina, na verdade, no final dos anos. Nos anos 70, 70 para 80. Entendeu? Ele fez concurso para o Estado também, eu também fiz. Aconteceu aquela fatalidade com ele, né? Infelizmente. Ele fazendo aquela demonstração, veio a óbito. Mas aí ele. Rapaz, ele me agarrava, me levava lá para Petrópolis. Ele tinha uma casa lá e tinha um ringuezinho lá. Aí, pô, às vezes eu ia para passear, o cara me botava para lutar, me colocava para lutar no clube. Não sei se era conservatório, acho que era conservatório o nome do lugar. E a gente treinava para caramba. Eu fui para lá, fiz demonstração de luta livre, eu lutei luta livre lá, entendeu? Eu tenho até um quadro aqui de medalha, depois eu vou mostrar para vocês. Deixa eu mostrar aí para vocês. Tem até uma medalha aqui que eu ganhei lá. Isso aqui é histórico, ó. Mostra aí para Aí eu mim. vou mostrar para vocês, deixei aqui, ó. Porque eu vejo as pessoas falar assim: ah, eu lutei não sei o quê, eu lutei não sei o que lá. Cara, você tem que mostrar, tem que provar aqui, ó. Isso aqui não tem preço. São grandes medalhas aqui, ó. As medalhas aqui, ó. Todas elas são históricas do judô, da luta livre esportiva, tem da luta olímpica. Eu lutei no, na AMAN. Então aqui tem muita, muita medalha aqui. São algumas medalhas que eu tenho, todas de luta livre. Lutei pelo Paulo Maurício também, lutei jiu-jitsu, antes de migrar para a luta livre esportiva definitiva. Então Parabéns pela sua história, esse né? quadro aqui, às vezes eu vejo as pessoas, ah, que eu fiz isso, eu fiz aquilo. Eu falo, meu irmão, prova aí, mostra aí. Cadê a foto? Cadê a medalha? Ali, ó, eu tenho tudo aí. Eu tenho uma história aí, 60 e poucos títulos aí, de competições que eu participei. E eu lutei em todos os eventos da luta livre esportiva. E o Molina era uma coisa assim, a gente era grande amigo, grande, porque a gente se parecia em todos os sentidos, assim. Ele tinha uma carreira no estádio também, ele me ensinou o Muay Thai, o que eu sabia da luta livre, eu também ensinei muita coisa para ele, a gente fazia aquele intercâmbio. Entendeu? Ele é sensacional, um cara do coração. Eu fiquei muito arrasado quando eu perdi esse grande amigo, né? E também a carreira dele ficou difícil por causa do joelho dele, né? Teve um problema no joelho. E eu cheguei a lutar com ele duas vezes. Eu lutei com ele uma vez foi, acho, não estou lembrado se foi Greco ou foi na Livre, eu lutei com ele. E lutei na luta livre esportiva também. Essa da luta livre esportiva, rapaz, era 5 minutos, mas já estava em meia hora, o árbitro não. A vitória, porque eu ataquei ele o tempo todo, eu fui para cima dele o tempo todo, e o árbitro não queria, eu acho que não queria que eu ganhasse. O árbitro na época era o Leitão, o filho. Eu acho que o árbitro não queria que eu ganhasse de jeito nenhum, rapaz. Mais 5 minutos. Aí mais cinco. Mais cinco, o bagulho já estava em 20, 25 minutos. Eu falei, meu Deus do céu. Aí acabei que eu ganhei. Entendeu? Mas para mim, se eu perdesse ali também, para mim era uma honra muito grande lutar com o Molina. O Molina sempre foi meu amigo. Tive o prazer de conhecer a esposa dele, os filhos dele eram pequenininhos. Ele, todo fim de semana que ele podia, ele me levava lá para Petrópolis. É uma falta muito grande que faz, não só para a família, que eu tenho certeza, mas artes marciais, né? Entendeu? Com Com certeza. certeza. Mas, mestre, além da luta livre esportiva, você chegou a treinar. Acho que eu li uma entrevista sua que você treinava também a parte em pé, que ele tinha um chute muito poderoso. Acho que você treinou Sim, muito com ele também a parte em pé, né? ele me agredia muito. Ele me levava para treinar e ele me treinava. Ele me batia muito. O chute dele, rapaz, o chute dele, do Pedro Rizzo, do Marco Ruas. É uma coisa de outro planeta. Tu tomou um chute do Marquinho, né, do Marco Rui, do Molina, até numa luta que tem aí, tem uma luta que eu fiz de chão com Molina. Rapaz, ele me deu uns 16 passapés aí, meu amigo. Eu fiquei com a canela, parecia que eu tinha elefantise. Entendeu? A perna ficou inchada assim na luta livre esportiva. Ele dava aqueles passapé, mas o passapé dele é meio chute. E ele tem essa tradição, né, cara? E
E ele sempre me levava. Ele era um cara obcecado pelo que ele fazia, entendeu? Obcecado, ele gostava muito, mas muito mesmo da trocação. E é um cara referência, né? Referência na modalidade, para mim até hoje. É porque quando você cria um grau de amizade, né? Você não vê defeito, né?